Olá, pessoal! Estamos iniciando mais um programa Vera Piovesani no seu Assis TV, canal 23, toda quinta-feira, às 20 horas, sábado e domingo, às 10h30 da manhã. E olha, pessoal, começamos hoje uma novidade para você. Hoje nós vamos iniciar uma série, O que queremos para Assis? E o primeiro assunto, obviamente, teria que ser aquele na nossa cabeça que é o mais prioritário para mim, para você e para nossa população: saúde, principalmente saúde pública. Então vamos falar hoje o que queremos para Assis na área da saúde. E ninguém melhor para falar desse assunto que um profissional da área, extremamente querido, extremamente competente e, sobretudo, uma das maiores qualidades deste doutor querido que está ao meu lado é a coragem. Então estamos aqui ao lado do doutor Caruso, que vai dar as suas saudações iniciais. Marcos Caruso, Assis TV. Por favor, doutor. Boa tarde, Vera. Boa tarde, telespectadores do canal 23, Assis TV. E é um prazer estar de novo aqui falando com você sobre saúde em Assis. Isto mesmo, doutor. Então já vou fazer a primeira pergunta, que é um grande guarda-chuva. Como vai a saúde em Assis, doutor? Olha, eu acho que para responder essa pergunta, Vera, vamos dividir a saúde em duas partes. Pois não. Nós vamos dividir a saúde, na verdade, vamos dividir em três partes. Primeiro, a saúde preventiva. Certo. Depois a gente vai partir para a área de diagnóstico e, por fim, a área de tratamento. Pois não. Eu acho que a Assis vai bem na área de prevenção. A Assis vai razoavelmente bem na área de diagnóstico. E aí o gargalo que nós temos é o tratamento. Sim, é verdade. A parte médico-hospitalar, o senhor quer dizer? A parte médico-hospitalar deixa a desejar, principalmente depois do advento da abertura do AME aqui em Assis, né? Nós tivemos mais um centro diagnóstico para fazer tratamento e fazer diagnóstico, mas que não faz o tratamento até o final. Então isso foi colocando muito mais pacientes na fila de espera por um tratamento do que tínhamos antes. Sem dúvida. O AME tem cumprido sua parte de fazer o diagnóstico, agora e o tratamento? Como ficamos com relação ao tratamento quando temos filas quilométricas de pacientes à espera de cirurgia aqui em Assis? Tem mesmo. E como ficamos agora com essa notícia de que Assis perdeu a referência para tratamento em oncologia também? Perdeu mesmo, já está em Ourinhos. Então, eu acho que o grande desafio para o novo prefeito, para a nova administração e para o novo gestor da saúde é como resolver esse gargalo que nós temos aqui em Assis para fazer o tratamento das patologias, sejam elas tratamento clínico ou de tratamento cirúrgico. Nós temos esse gargalo que tem que ser resolvido. Viu, doutor? Nós temos aqui o ambulatório de especialidades, não é, perto do Mercadão, que é um grande centro de diagnóstico. Temos o AME, que é um órgão estadual, também um grande centro de diagnóstico. E a que compete depois que sai da porta desses dois órgãos? De quem que é a responsabilidade? Compete aos setores hospitalares de Assis. A Santa Casa faz o que pode dentro das suas possibilidades, através de uma crise financeira. Mas poderia ser melhor. Tem dúvida nenhuma que poderia. Agora eu acho que quem falta muito como entidade cumpridora das suas obrigações é o Hospital Regional. Ai, eu também, infelizmente, acho isso. Acho que nenhum secretário de saúde que vá ser nomeado, nenhum prefeito que entre na administração em janeiro, vai conseguir dar uma qualidade de saúde, resolver problemas, se não atacar de frente essas deficiências que nós temos aqui hoje com relação ao setor hospitalar. Certo. Então, como que teria que estar funcionando isso? Hospital Regional, mais Santa Casa, a maternidade, Secretaria Municipal da Saúde, Secretaria Estadual de Saúde. Como que se dá essa rede, digamos assim, nesse setor, doutor? Porque daqui a pouquinho nós vamos falar da rede também de urgência e emergência.
A Secretaria Municipal de Saúde, ela vai até um ponto, ela não tem autonomia para gerir o hospital regional. Ela não tem autonomia, pelo menos em termos hierárquicos, em Sim. termos institucionais, para tentar impor alguma coisa ao hospital regional, que é um órgão estadual. Sim, no Mas, máximo fazer uma excelente parceria, não é? sim, nós sabemos que dependendo da vontade política, dependendo da influência do gestor municipal, ele tem sim como influenciar nisso. E vou te falar mais, entendeu? Eu acho que o Estado, ele está carente de administração e tem a impressão de que um projeto bem feito de administração do Hospital Regional, Sem se dúvida. levado à Secretaria Estadual de Saúde, com certeza o Estado vai falar, por favor, toque o hospital, que eu não dou conta de fazer isso. Ou então assuma que não consegue resolver o problema e, sei lá, contrate uma OS, contrate uma instituição séria, não como foi com a Famema, né? Mas que Sim. faça funcionar o hospital regional, porque é disso que a população precisa basicamente. Agora, o senhor tocou numa situação aí crítica, porque, digamos assim, se tinha problemas com esse convênio da Famema, saindo daqui, parece-me que 48 médicos indo embora, gente, no meu ponto de vista que trabalhei lá dentro, o que que sobrou do regional? Pois é, o que sobrou foi uma estrutura física enorme, um quadro de funcionários enorme, uma folha de Gigante. pagamento e um gasto hoje mais com folha de pagamento do que com insumos, porque pelo que eu sei está faltando um monte de coisas lá. Está Mas mesmo. eu acho que o Mil Estado funcionários. está ali um local onde o Estado gasta muito mal o nosso dinheiro. Sim. Gasta uma padaria para dar um pão, né? Pode ser que seja isso, exatamente. Viu, doutor? Então, esta, digamos, esta parceria, essa conjugação de forças, ela pode ocorrer porque hoje o grande centro de atendimento que a população pode contar em termos de SUS é Santa Casa de Assis. Só que Santa Casa de Assis, me perdoe, não estou falando de pessoas, estou falando de gestão e de gestores, não é? Nós temos muito problema lá dentro porque a gente vê na mídia, não é? Talvez não tenha falta de vontade de fazer. Tem-se vontade, mas não tem preparo, não tem experiência e, portanto, não tem competência gerencial. Porque nós vemos a nossa Santa Casa, todas as outras, não me importa as outras, me importa onde eu recolho meus impostos e que é a minha cidade. Com o chapéu na mão, numa situação gritante, agora com esta situação, que talvez não seja condenável a mudança de horário, mas não é condenável, mas tem que se saber fazer. Eu não posso chegar num cidadão e falar para ele: a semana que vem você muda de horário. E você perde o outro emprego porque eu te pago uma miséria de menos que R$ 1.000 e olho para você, mas eu tenho outro emprego. E um tido gestor olha para a pessoa e fala: problema seu, eu não tenho nada com isso. Então, esse tipo de maneira de tratar pessoas e de gerenciar a coisa pública, porque lá os recursos são 99,9% da esfera municipal, federal e estadual. Primeiro, vamos falar de Santa Casa, doutor. O que é que pode acontecer com a Santa Casa que as forças vivas da cidade possam se unir para não deixar acontecer o que aconteceu com a unidade de câncer? Fale um pouquinho disso para a gente. Olha, com relação à Santa Casa, eu já falei aqui da outra vez. Sim. Eu acho que a Santa Casa, ela precisa ter uma administração mais profissional. Sim. Eu acho que a Santa Casa, ela tem um excesso de funcionários, ela não pode se dar o luxo de ter o tanto de funcionários que tem hoje. Eu já fiz até um trabalho estatístico, mostrei para a mesa administrativa numa oportunidade, e acho que a Santa Casa precisa encontrar maneiras de buscar receitas, porque as receitas que vêm do Estado, que vêm da União, são receitas que não cobrem o déficit, Não, todo mundo sabe disso. é Agora, minguadíssimo. nós cobramos aqui de novo a criatividade, a profissionalização da administração, e o que mais nos chama atenção, o que me deixa triste, é isso que você falou, é a falta de transparência, a falta de contato pessoal, interpessoal, com o corpo de funcionários da Santa Sim, Casa, que é o bem maior. é o bem maior. Eu gostaria que, eu ainda quero saber
o quanto essa mudança de horários vai significar de economia para a Santa Casa. Gostaria de saber, acho que a Santa Casa devia divulgar isso, olha, estamos fazendo por causa disso, e se precisa fazer, que faça da maneira certa, como você disse, que exponha isso para os funcionários, que diga para os funcionários o que está acontecendo e qual a melhor solução, e se infelizmente a solução for essa, qual a melhor forma de lidar com isso. E acho também que a Santa Casa precisa ser transparente. O que a gente cobra é sempre isso. É verdade. Transparência, principalmente na relação daqueles que estão lá há mais de 20 anos trabalhando, velho. Então, o que nós médicos cobramos. Se eu não fiz em 20 anos, pelo amor de Deus, dá o meu chapéu para outro, né? É uma atribuição, é um direito da instituição mudar as escalas de plantão conforme for preciso. É um empregador, mas com respeito, dignidade e competência. Mas é preciso. O que a gente não pode deixar transparecer é que, sabendo que está com o quadro inchado, que precisa tirar funcionários e diminuir a folha de pagamento, tentar induzir os funcionários a pedirem a conta através de uma medida autoritária como essa, já que eles não têm, teoricamente, recursos para bancar as indenizações. Exatamente. Mandaram agora, tudo a bem lá do serviço, esqueci a terminologia. Agora, a pergunta que eu quero deixar aqui também para a administração é o seguinte: esses funcionários que estão sendo demitidos estão repondo outros no lugar? Infelizmente, sim. Então a gente já... Os chegados a gente já que pede... necessita, que fale amém. Se o senhor não falar amém, o senhor vai para a rua. Mas se o senhor falar amém, o senhor pode continuar. Então, mas o que chama atenção é o seguinte: a Santa Casa está contendo despesas com isso? Está buscando uma contenção de despesas, diminuindo o quadro de funcionários? Sim. Mas então por que manda um embora e contrata outro? Então, isso não está assim... claro para a gente. Está nebuloso, né? O corpo clínico da Santa Casa está atento a isso. A gente está participando das reuniões dos sindicatos junto com os funcionários e quero deixar aqui a mensagem para eles de que somos parceiros. O paciente que eu trato, o paciente que eu cuido, não depende só do meu empenho. Depende do empenho do funcionário que está lá, desde o auxiliar de enfermagem que está fazendo a medicação, assim como a moça da higiene que lava o lençol para que ele não tenha uma infecção. Isso mesmo. Assim como a moça da nutrição que leva a dieta certo, então, estamos com vocês e a gente quer que a coisa seja o mais transparente possível. Certo. Doutor Caruso, o senhor citou aí alguns pontos extremamente interessantes, né, que nós podemos relembrar agora para partir justamente para essa união de trabalhos. O senhor falou da situação do regional, não é? Que infelizmente ele foi se sucumbindo e ficou um grande esqueleto branco com pouca produtividade. A Santa Casa nessa situação, mas o senhor falou uma palavra mágica. Precisamos de gestão competente. Precisamos de ter uma gestão competente que trate aquilo como realmente um serviço de continuidade. E não que eu vá ganhar um lugarzinho no céu, então vou lá fazer um favor. Porque também não ganho, muito pelo contrário, posso perder o lugar no céu, não é? E aí, doutor, vem Secretaria Municipal de Saúde. Porque a Secretaria de Municipal de Saúde administra os CAPs, os postos de saúde, saúde da família. Então, digamos, aquela área preventiva, que talvez também estejam faltando alguns médicos nos postos e tudo mais. Maria Isabel, com meio período só, não é? Então, algumas questões. Como que fica a questão da municipalidade nesse sentido, doutor, nesse quebra-cabeça da saúde, tendo em vista a população? Vera, eu acho que a municipalidade tem que cobrar. A gente está aí, quando a administração muda, as esperanças vêm renovadas. Vem, é verdade. Nosso coração está cheio de esperança, né? Pois é, esperamos que o novo prefeito continue as coisas que deram certo e melhore as coisas que não deram tão certo. Exato. Que não seja orgulhoso a ponto de não reconhecer algumas conquistas que aconteceram, entendeu? E quem ganha com isso é a população, não é o prefeito que instituiu essas conquistas. Eu acho que me parece, assim, uma pessoa bem tranquila quanto à não personalização das coisas. Sem dúvida nenhuma, pode ter certeza. Quero dizer que nossas esperanças são grandes. Conversei já com o Márcio, que é o vice-prefeito eleito, meu amigo. Felicitei-o pela vitória e espero que as coisas aconteçam, entendeu? Acho que eles têm muitas pessoas boas para ser ouvidas. Eu acho que colher informações, colher opiniões para montar aí um bom grupo de trabalho e tentar fazer com que a população se engaje mais nessa conversa de como melhorar as coisas na saúde, entendeu, Vera? Acho que
Isso seria o ideal para que a gente tivesse uma boa, um bom início de administração. Certo. Viu, doutor, agora eu quero tocar num outro ponto que parece que não faz... Ele faz parte desse ingrediente de saúde, mas não é tão conhecido pela população, só que é lá que bate as principais questões. É, grupo de especialistas, de médico especialista, principalmente cirurgiões, não é? Retaguarda de especialidades, que o município ficou por um tempo sem, depois houve uma luta muito grande da classe médica, nós do conselho, a população, promotoria pública. Hoje o que tem aí é resultado de um TAC, não é? Feito com a municipalidade. Sim. Só que, mais uma vez, acontecendo de novo, hoje já estamos em novembro, final de outubro, não tem dinheiro para pagar médico. Sim. Então, não tem dinheiro para pagar outubro, não tem novembro, não tem dezembro, não tem janeiro. E desde quando, não estou defendendo a classe médica, se bem que adoro, o policial que cuida da minha segurança e médico, para mim, é sagrado. Mas vamos dizer, qual profissional que é obrigado ir trabalhar sem estar recebendo? Onde que está isso? E como que vai ficar, doutor, que não tem dinheiro para pagar os médicos da retaguarda? Eu não sei, Vera, acho que falta planejamento, falta transparência novamente, porque a gente fica sabendo dessas coisas só quando não chega o pagamento. Exatamente. Hoje, a responsabilidade sobre isso é do CIVAP, que... é um órgão que assumiu isso esse ano, eu também não entendi porquê, mas, enfim, está gerenciando conforme bem entende. Nós não estamos contentes com essa administração do CIVAP sobre a retaguarda médica, quero deixar isso claro. Sim. Foi imposta uma situação no começo do ano que o prefeito atual pediu para que tentássemos relevar e levar coisas assim, sem conflitos, mas chega uma hora em que a coisa está quase impossível, né? Sustentável, entendeu? Então, eu acho que o gestor precisa se precaver e tomar cuidado com isso. Agora, como fazer? Trabalhar sem receber, velho, porque como que nós vamos encerrar e fazer greve em final de ano, com pronto-socorro, com a UPA precisando de retaguarda, entendeu? Então, acidentes de moto, acidente final então, do ano, bebedeira, em outubro não tem mais dinheiro. Aí eu pergunto para o senhor, mas cadê, que não era elemento orçamentário, era recurso financeiro, que estava no orçamento? Mas onde ele foi? Pois é, a gente não sabe. Agora, eu acho que falta planejamento também, por quê? Hoje nós sabemos que, desse ano para cá, do ano passado para cá, pararam de pagar plano de saúde mais ou menos 2 milhões de brasileiros. Sim, é verdade. Esses 2 milhões de brasileiros hoje se utilizam na rede pública, do SUS. Quer dizer, aumentou mais ainda a fila, né? Então, será que o gestor lá no começo conseguiu perceber que os gastos iam aumentar, que a receita ia se manter e que no final ia faltar dinheiro? Então, o que nós precisamos é de gestão, sim, de planejamento, de alguém que consiga enxergar além dos próximos 90 dias para que, sim, a gente possa ter confiança, para que a gente possa acreditar que realmente, apesar da crise em que vivemos, se cada um colaborar um pouco, a gente consegue tocar o barco. Não, entendeu? Sem dúvida. Porque o senhor também tocou num ponto aí muito importante. Não é? Respeitamos muito o CIVAP enquanto um consórcio. Sim. Que é para isso que ele nasceu. É. Ele nasceu para levantar bandeiras políticas, para lutar, para trazer recursos. Ele não é um órgão executivo. Sim. Ele não é. Ele não tem essa personalidade. Ele não tem. Ele não foi criado para isso. Então ele deixa de fazer o seu papel e vai executar a rede de urgência e emergência. Outro dia eu estava numa reunião no fórum, eu perguntei para duas autoridades: quem é o CIVAP, doutor? O CIVAP é meia dúzia de pessoas? E quais os especialistas em saúde que tem lá dentro? Como que é gestado essas questões? Não estou desconfiando, estou falando nada. Estou falando simplesmente do perfil que ele tem. Qual é o trabalho que ele deveria estar fazendo e o que ele está fazendo? O perfil do CIVAP hoje, para mim, que sou um profissional da saúde, é de um órgão autoritário, de um órgão amador. Amador. De um órgão que trabalha com favorecimento de parceiros, de amigos,
Me parece uma coisa desvirtuada do que foi proposto no início, que era ter um órgão forte que representasse as prefeituras e tivesse mais poder de fogo e de barganha. Sim. E hoje o que me parece é que é um órgão que está aí para defender interesses pessoais, interesses de terceiros, de amigos, e extremamente autoritário. Mas a resposta vai vir em breve, entendeu? O corpo clínico, pelo menos o corpo clínico da retaguarda, Sim. que é isso que eu estou me referindo, Sim. não vai engolir isso por mais tempo. Não tem condição, não é? Eu acho que nós somos muito pacientes até, e agradeço até aos colegas que têm esperado para que a coisa aconteça. Mas com certeza, se isso se perpetuar no próximo ano, a gente vai reagir de uma maneira bem diferente. É, porque nós estamos acabando de dizer aqui para a população que o perfil dele não é esse, né, do CIVAP. No entanto, ele já entrou, no linguajar popular, já pegou, não é? Ele já pegou o UPA, ele pegou o NAR dentro do hospital regional, ele pegou a retaguarda e, de uma certa forma, ele está dentro da Santa Casa. Sim. Porque o corpo de médicos que colocou lá dentro... que a gente nem sabe de onde veio, não estou falando da competência também, mas ele já está dentro de tudo isso, doutor. Nossa. Então ele já tem os tentáculos tudo dentro. Eu acho que a classe médica, todos os profissionais de saúde da cidade, o senhor me perdoe, com todo respeito, dormiram muito no ponto. Não, mas eu acho assim, a gente sempre dá um crédito de confiança, Vera. Eu acho que se ele está dentro de todas as instituições, mas para que a coisa funcione, ótimo, parabéns, e vamos elogiar... Mesmo que não tenha o perfil para aquilo. Pois é. Agora, o que a gente vê é que esses atropelos, essas imposições... O amadorismo, não é? É, que isso não está ocorrendo da maneira como a gente gostaria, como a gente acha que deveria ser. Certo. Então, eu sinto muito, entendeu? Hoje o CIVAP particularmente não me agrada como administrador da saúde, e eu acho que o novo prefeito está aí para tentar resolver essa questão também. Certo. Doutor, então falamos... um pouquinho das questões de saúde, e aqui partindo, né? Infelizmente voa, não é? O programa já está partindo para o final, né, Johnny? Eu gostaria de saber como o senhor amarra tudo isso que o senhor disse aqui agora. Quais são as suas considerações finais em cima de tudo isso que o senhor listou, que nós discutimos, para deixar para a população e principalmente, coitado do ombro, né, do Zé Fernandes e do Márcio, que ainda não definiram o secretariado, ainda nada, muito sabiamente, não é? Apenas indicaram a equipe de transição, que começa a trabalhar hoje. Né? Então, o que é que o senhor deixa de consideração final? Quais são as suas considerações finais para essas duas vertentes? Comunidade e população, Márcio e José Fernandes e futura equipe. Comunidade, participar mais das decisões, participar de reuniões do Conselho Municipal de Saúde, questionar as instituições, questionar os tratamentos, questionar a Santa Casa, por exemplo, através de ouvidoria. Eu não sei se o Hospital Regional já tem ouvidoria, se não tiver, é bom que crie. Tem, sim. É um caminho, entendeu? É lá no Fale com a Gente, lá como é? Conte comigo. E acompanhar as decisões que são tomadas e tentar opinar sobre. Com relação à nova administração, eu desejo boa sorte, meu amigo Márcio Veterinário, José Fernandes, desejo boa sorte, que faça uma boa administração. Acho que a abertura do Maria Isabel 24 horas por dia é uma imposição da população. Sim, sem dúvida nenhuma. Acho que foi uma das grandes bandeiras do prefeito eleito e eu concordo que isso deve funcionar dessa maneira. Aliás, eu acho extremamente desinteressante que uma pessoa que mora lá na Vila Prudenciana tenha que sair para ser atendido no UPA. Eu acho que se você tiver dois polos de atendimento, Sim. Maria Isabel e UPA, a questão melhora muito. Acho que a saúde de Assis, ela tem muitas coisas boas, existem Sim. projetos bons em andamento, como a rede de urgência e emergência, que não deve parar, o credenciamento da Santa Casa na alta complexidade, Sim. manter a UTI da Santa Casa é importantíssimo, a partir do momento que você credenciar a Santa Casa na alta complexidade, o faturamento aumenta, Sim. diminui a penúria e diminui... E por que não consegue, doutor? O que falta? É muito burocrático, é difícil, agora o Estado não assina nada, para tudo, então, infelizmente, é um trabalho difícil, dia a dia, de reunião na DRS, de cobrar, entendeu? E também agora, a parte política, né? Agora eu acho que o prefeito precisa pensar nisso. Como resolver os gargalos da saúde, que nós enumeramos aqui, basicamente certo. O tratamento, Sim. e que tente
e que peça para o seu gestor escolhido da saúde que tenha uma mão firme, que tenha uma forma de atuar sobre o hospital regional. Senão, está fadado ao insucesso e serão mais 4 anos com esse problema de saúde travada, de dificuldades para tratamento, para cirurgia. O hospital regional tem muito a oferecer. Sim. Eu já fiz um trabalho, uma cirurgia no hospital regional tem um custo 4 vezes maior do que uma cirurgia na Santa Casa, tendo em vista pagamento, gastos de gasto fixo com o regional e gasto fixo com Santa Casa. Então, eu acho que o gestor da saúde que quiser fazer a diferença precisa atuar firme para que o hospital regional cumpra sua obrigação enquanto instituição hospitalar na cidade de Assis. Agora, doutor, eu acho que este futuro secretário de saúde pouco vai poder fazer nesse sentido. Eu acho que esse diálogo, essa solicitação, até mesmo uma ingerência no sentido de melhorar, é via primeiro coordenador de Estado e secretário de saúde. Não passa pela via local. Estou errada? Não, você está certa, Vera, mas o que eu percebo é o seguinte... Não tem nem o diálogo, né? Não, o diálogo existe, mas não é o que resolve. Eu acho que o Estado está só esperando alguém, alguma instituição que se habilite a administrar o hospital regional. Eu tenho a impressão que é isso, entendeu? Eu acho que essa é a solução. Não sei se o MOES, não sei se o CIVAP, não sei se um convênio com a própria prefeitura, para que a prefeitura administre, mas isso tem que estar administrado aqui em Assis. Porque um problema que ocorre lá hoje tem que ser resolvido em São Paulo. Você sabe os trâmites burocráticos, a dificuldade que é. Então, se você conseguir resolver aqui, você vai resolver aqui. Agora, eu acho que o intuito é buscar uma forma de atuar mais incisivamente para que o hospital funcione. Certo. Cumpra seu trabalho. Mesmo porque ele atende 25 municípios, né? Atende. Entre aspas. Atende, mas quantas cirurgias são feitas no hospital regional? Quantas cirurgias são feitas na Santa Casa? Quantos funcionários tem o hospital regional? Quantos funcionários tem a Santa Casa? Divide isso e você vai ver quanto custa uma cirurgia no hospital regional. O funcionário público, infelizmente, é difícil, é complicado você tratar com isso. Agora, existem outras formas de você conseguir uma aliança com o AMI, que faz um monte de diagnóstico. Sim. Lá, que poderia já encaminhar direto, afinal de contas são 2 órgãos estaduais. Exatamente. Então, Vera, eu acho que a criatividade é a palavra para que o novo prefeito, o novo gestor da saúde consiga melhorar essa situação que nós estamos. Tá certo, doutor. Muito obrigado por sua presença, viu, querido? É um prazer mais uma vez. Mais uma vez, meu muito obrigada. Leve meu beijo para toda a família, viu? Beijo bem gostoso para sua bonitona, viu? Leve. E que Deus o abençoe. Igualmente. E vamos estar juntos, torcendo e atuando para que melhore tudo isso na nossa cidade, né, doutor? Que Deus abençoe essa nova administração também. Amém. É isso que nós queremos. Amém. É isso aí, pessoal. Essas foram as últimas e sábias palavras de Dr. Marcos Caruso. Dr. Caruso, não é? Que Deus abençoe a próxima administração. Varinha de condão? Não tem. Dinheiro? Não tem. Mágica? Não tem. Mas tem uma nova maneira de se fazer gestão. Com transparência, com equilíbrio, com respeito. E nós teremos isso, se Deus quiser. Deus abençoe muito o Márcio, o José Fernandes, toda a equipe e principalmente você, que está ligado a uma associação de bairro, a um clube de serviço, a uma loja maçônica, a uma igreja. Vá militar na sua área aí fora. Vamos lutar pela saúde pública de Assis, gente. Não pode continuar do jeito que está. Beijo no coração, que Deus abençoe a todos e até o próximo programa.